Acordou cedinho para ver a seleção brasileira? Se a resposta for não, mais uma vez, você não perdeu nada. Boa tarde, o jeito é torcer pelo Guga. Será que a seleção volta para a Coreia o ano que vem? O Globo Esporte, mesmo envergonhado com o time de Emerson Leão, tem muito mais. O Vasco espera Botafogo ou Ribeirão Preto para saber quem é o melhor time de basquete do país. O Brasil, gol de vôlei, vence a Holanda pela Liga Mundial. Ídolo é ídolo. Para torcer por Guga, não é preciso ser especialista em tênis. Eu não conheço pessoalmente, mas acho que ele passa uma coisa boa pra gente. Boa sorte, Guga. Um beijo na boca. Segue essa vida aí legal, que você tá bem. Mauro Henri Gamage conquistou a medalha de ouro no salto em distância durante o GP de Sevilha, na Espanha. A atleta saltou 6 metros e 87 centímetros. Foi o melhor resultado dela em pistas europeias. O apoiador Fábio Augusto é o primeiro reforço do Flamengo para o Campeonato Brasileiro. Mas a diretoria ainda busca uma solução para resolver os problemas financeiros. A saída pode ser a venda de algum craque. E parece que já tem jogador com o pé na estrada. O tricampeonato ainda ecoa. E para Zagallo, vai render um novo contrato. Pelo que eu falei e pelo que o presidente demonstrou, a coisa está encaminhada para eu ficar até o final do ano. Malabarismo para driblar a crise financeira. O clube promete pagar atrasados semana que vem, mas admite até reduzir salários. Nós temos que agir de acordo com a realidade, né? Se o estado de necessidade tiver que fazer isso, o Flamengo falará a respeito disso. Você aceitaria isso? Ah, com certeza, mas a gente tem que pensar também no futuro, né? A gente tem que ver o que é melhor para o clube e melhor para a gente. Para não ter que mexer no bolso de ninguém, o Flamengo busca soluções. O clube quer vender pelo menos um jogador. Pode até ser Petkovic. O Cruzeiro estaria disposto a pagar 11 milhões de reais pelo jogador. O Flamengo acha pouco pelos gols de Pet, mas admite negociar. Nós não estamos em condições de não analisar propostas. Se for para devolver o sorriso ao bolso dos jogadores, paciência. O Pet está dentro da minha lista de programação agora, amanhã ou depois. Se for vendido algum outro jogador, é porque o Flamengo necessita vender esse jogador. O herói do tri pode virar herói das finanças. E na segunda-feira, a delegação rubro-negra viaja para a Cachoeira de Macacu, no interior do Rio, onde o time fará a pré-temporada. A estreia na Copa dos Campeões será dia 23 em João Pessoa, contra o Bahia. A briga por um lugar na Copa dos Campeões teve mais um round. São 3 clubes e 2 vagas. Goiás e Sport se enfrentaram em Goiânia pela seletiva. O primeiro a balançar a rede foi Araújo, gol do Goiás. Leonardo chutou para empatar, 1 a 1. Cruzamento de Gilberto para a cabeçada de Rodrigo Grau. Sport vira-vira, 2 a 1. Fernandão foi insistente, primeiro a bola no travessão e depois no gol, 2 a 2. Leonardo, com categoria, marcou mais um. Sport, 3 a 2. Zé Carlos bateu cruzado e empatou para o Goiás, 3 a 3. O último jogo da seletiva será entre São Raimundo e Goiás. A seguir, o Brasil passa pela Holanda na Liga Mundial de Vôlei. E o Vasco está na final do Campeonato Nacional de Basquete. Bozano Protection, feito especialmente para o homem. Linha de barbear que deixa a pele mais suave. Desodorantes Bozano Protection. Proteção em 3 fragrâncias diferentes. Além de gel e shampoos feitos para o cabelo do homem. Linha Bozano Protection. A marca do homem. O Vasco vence o Franca e se classifica para a decisão do Campeonato Nacional Masculino de Basquete. O jogo foi no ginásio do Tijuca, no Rio. O Franca, precisando vencer para forçar a quinta partida, começou melhor. A equipe paulista esteve à frente do placar durante a maior parte do jogo. E com uma grande atuação do ala Chuí, fechou o primeiro tempo em vantagem, 52 a 41.
No terceiro quarto, Franca continuou melhor e chegou a aumentar a vantagem. A reação vascaína só aconteceu no último período, beneficiado pela contusão de Chuí, cestinha da partida com 23 pontos, e pela expulsão de Valtinho, o Vasco virou o placar e venceu, 78 a 75. Agora o Vasco enfrenta na decisão o vencedor do confronto entre Botafogo e Ribeirão Preto. Liga Americana de Basquete. Em Los Angeles, Lakers e Filadélfia fazem o segundo jogo das finais. A partida foi muito equilibrada do começo ao fim. As equipes alternaram bons momentos, mas a grande atuação do pivô Shaquille O'Neal, com 28 pontos, foi decisiva para a vitória do Lakers, 98 a 89. Com a vitória, a série melhor de 7 está empatada em 1 a 1. Lakers e Filadélfia voltam à quadra amanhã. Gostaria de mandar um abraço para você e sua mãe que tá presente aí no torneio aí. Tudo de bom para você. Espero que seja sempre um grande vencedor. Guga, te espero no tri, mano. Tristeza e dor na Stock Car. A morte do piloto Laércio Justino no treino da etapa de Brasília sensibiliza os pilotos. Eles querem mudanças. O temor de todo piloto, de todos que acompanham o automobilismo, aconteceu. O carro do piloto goiano Laércio Justino ficou destruído. É difícil calcular o sentimento de Ananias Justino, irmão, também piloto da Stock Car. O segundo treino livre para a etapa de Brasília, o último do dia, já estava encerrado. Laércio fazia a última volta. De acordo com testemunhas, ele perdeu o controle do carro na entrada da reta dos boxes. Saiu da pista em um local pouco provável em alta velocidade. Estima-se que a mais de 180 km por hora. Levou o guarda-reio, bateu em um caminhão guincho e o impacto foi tão forte que o caminhão bateu no carro do corpo de bombeiros ao lado. As marcas também ficaram nos dois veículos. Voou o para-brisa por cima, quase que atingiu o bombeiro. Eu estava lá em cima e pulei também. O socorro encontrou o piloto com graves ferimentos em todo o corpo e parada cardíaca. Os paramédicos conseguiram reanimá-lo e ele entrou no helicóptero com o coração batendo. Mas a caminho do hospital, Laércio morreu. De acordo com a equipe médica que tentou reanimá-lo mais uma vez no hospital, a causa da morte foi traumatismo na base do crânio. Esse é o segundo caso de morte em 23 anos de história da Stock Car. Em 1986, o piloto Zeco Gregory Sink morreu logo depois da largada da prova de Interlagos, no acidente em que o carro dele pegou fogo. A categoria ainda está chocada. Em vez dos treinos que deveriam acontecer na parte da manhã, muito debate na área dos boxes. Surge o questionamento: o carro é realmente seguro para os pilotos? Seis deles já decidiram não correr. No caso de Xande Negrão, a pausa não é só em Brasília. Com esse carro você não corre mais? Não, com esse carro, como está, não. Então precisa ser modificado. Laércio Justino tinha 38 anos, era casado, tinha três filhas e estava na Stock Car desde 1990. Hoje, depois de uma nova vistoria, o autódromo de Brasília foi liberado e amanhã a corrida será disputada normalmente. Rubens Barrichello foi o quarto colocado nos treinos de sexta-feira para o Grande Prêmio do Canadá. Michael Schumacher só conseguiu ficar com a 11ª posição. Enquanto Barrichello estava na pista tentando melhorar o seu quarto lugar, Schumacher, com problemas no carro, ficou a maior parte do tempo no box. Melhor para as McLaren, que dominaram o treino. Mika Häkkinen, que não vence uma corrida desde agosto do ano passado, fez o melhor tempo, seguido pelo companheiro David Coulthard. A Jaguar também fez um bom treino, com o irlandês Ed Irvine terminando em terceiro. Para a torcida canadense, o dia foi de susto. Jacques Villeneuve bateu forte contra o muro, mas não se machucou. Henrique Bernoldi fez o 17º tempo, Luciano Burti o 18º. Tarso Marques ficou em 22º. E o Grande Prêmio do Canadá vai ter mais um brasileiro. Ricardo Zonta vai correr pela Jordan, no lugar do alemão Heinz-Harald Frentzen, que se machucou em um acidente durante a sessão de ontem. Daqui a pouco, tem o treino que define o grid de largada. A Rede Globo transmite a briga pela pole position a partir das 14h. Brasil arrasa a Holanda por 3-7 a 0 e se classifica para as finais da Liga Mundial de Vôlei. Ginásio cheio em Fortaleza. É o primeiro jogo oficial da seleção brasileira no Ceará. A torcida veio dar aquela força ao time comandado por Bernardinho, treinador bastante querido por aqui. A torcida da Holanda, pequenininha, não deixou o time sozinho.
Na quadra, os holandeses começaram melhor, mas aos poucos o Brasil foi equilibrando o jogo. Equilíbrio, aliás, que durou por toda a partida. Ponto do Brasil, resposta da Holanda. No primeiro set, festa brasileira, 25 a 20. O técnico Bernardinho está no clima do jogo e tem a torcida especial da mulher dele, Fernanda Venturini, na arquibancada. Com tanto apoio, o Brasil joga melhor no segundo set e vence por 25 a 18. Para fechar o jogo, o terceiro set é bem disputado, ponto a ponto mesmo. O Brasil abre pequena vantagem e vence, 25 a 23. No placar do jogo, Brasil 3 sets a 0. Foi um pouco sofrida, mas isso faz parte, sabemos que a Holanda não ia vir aqui entregar os pontos. Além de estar sem os dois jogadores, que é o Chuyu Gosse, sabemos que isso é um jogo difícil. As emoções de Brasil e Holanda ainda não terminaram. Amanhã as duas seleções voltam a jogar aqui em Fortaleza pela Liga Mundial. O mais importante é essa primeira vitória, agora a gente apaga tudo, esquece amanhã aí um novo jogo, uma nova oportunidade para a gente treinar e jogar e evoluir. E amanhã tem mais duelo entre Brasil e Holanda no vôlei. A partida você acompanha no Esporte Espetacular, que começa às 9 da manhã. Zico abre o jogo e diz o que há de errado com a seleção. Eliminatória de Copa do Mundo não é para você fazer experiência. É para você colocar a força máxima da seleção brasileira. Técnicos e ex-jogadores opinam por que o futebol argentino deixou o brasileiro para trás. A história do atacante que brilhava no Maracanã e agora vive atrás das grades. Deu uma reviravolta na minha vida totalmente, né? E agora parado aqui. Lama! Um divertido rally com pilotos e carros cinquentões. Aventura pouca é bobagem. A Andréia de No Limite passa o maior aperto num voo de asa delta. Tudo isso você vai ver domingo no Esporte Espetacular, a partir das 9 horas. E daqui a pouquinho, Guga, torcedores, ídolos e paixões no esporte brasileiro. E a triste despedida da seleção brasileira na Copa das Confederações. Fórmula 1 2001, oferecimento Ipiranga. Exija combustível com nosso selo de qualidade. Nova Chevrolet Zafira, a conquista definitiva do espaço. Antártica, cerveja é Antártica. Nokia, o mundo todo só fala nele. E Banco Real, o banco da sua vida. Neste sábado eu tô te esperando no Caldeirão porque a mistura tá muito boa. Tem a presença de Juliana Paz, Evandro Mesquita e os sucessos de Os Travessos e Leonardo. Uma nova e quentíssima etapa do Essa é Pra Casar. E mais, uma matéria direto de Florianópolis com Rodrigo Santoro. Qual a importância do sexo na sua vida? Ah, bastante. Neste sábado, 3 da tarde. Um programa com muito amor pra você. Caldeirão do Hulk. E que continue assim e traga o caneco pra gente. Valeu, Guga. Só você mesmo pra salvar o Brasil, hein? Porque a seleção, ó, tá com nada. Grêmio e Corinthians fazem amanhã em Porto Alegre a primeira batalha pela decisão da Copa do Brasil. No time gaúcho, parte do sucesso vem da dedicação de um homem que vive pra dar fôlego aos outros. O preparo físico e a disposição dos jogadores do Grêmio, que até a semana passada disputavam duas competições ao mesmo tempo, chamam a atenção. É que antes da bola, tem paixão. É uma pessoa que cuida da gente como um filho, tanto dentro como fora de campo. O que tão somente nós fazemos, nós professores de educação física, é desenvolver, trabalhar em cima do potencial que esse atleta tem. A modéstia faz parte da história do preparador físico Paulo Paixão, 50 anos. Entre as conquistas, campeonatos regionais, brasileiros, Libertadores da América. Assim como o Grêmio, Paulo Paixão vai disputar pela 7ª vez a final da Copa do Brasil e espera conquistar, junto com o time gaúcho, o tetracampeonato. Então é importante que agora todos peguem o seu remo e continuem a remar, porque faltam tão somente 2 jogos para que nós, quem sabe, né,
concretizamos um sonho. Cobrando disciplina, Paulo Paixão ajudou o time a conquistar o Campeonato Gaúcho este ano. Em campo, a equipe mostra fôlego para correr em busca da vitória. E o preparador físico dá o ritmo. Tengo, tengo, Santo Antônio Chalé. Minha gente, é muito samba no pé. Tengo, tengo, Santo Antônio Chalé. Minha gente, é muito samba no pé. E no Corinthians, a ordem vem de cima. Sombra e água fresca antes da final. Depois de tantos jogos, treino virou supérfluo. Em tempos de racionamento, o Corinthians faz de tudo para brilhar no escuro. Tem sido sempre assim. O tempo passa e nada do time aparecer. Até que finalmente o treino começa. Mas a alegria da torcida dura pouco. Alguns minutos e os jogadores são apenas sombras correndo ao anoitecer. A luz não faz a menor falta para o Corinthians. Na reta final de competições importantes, o time não treina mais. O passeio no Parque São Jorge é só uma diversão de fim de tarde para os jogadores. Não adianta você querer treinar agora. Agora é a recuperação do jogo passado. Se eu quisesse dar treinamento hoje, ia estar desgastando o jogador para o jogo de domingo. Então, em vez de desgastar ele para o jogo de domingo, eu prefiro recuperar ele do jogo passado. A falta de luz não apaga os pontos mais brilhantes desse time. Como a defesa, que há 6 jogos não toma gol. Recorde dos últimos 10 anos. Marcelinho sabe que em Porto Alegre não vai ser fácil. Ele estava lá em 95, quando o Corinthians conquistou o primeiro título da Copa do Brasil. De lá para cá, o time mudou muito, mas Marcelinho, nem tanto. Ele acha que está até parecendo mais jovem. Esse cara de menino, extrovertido, travesso. Travesso você sempre foi, né? Eu vou continuar sendo, não tem jeito. O estádio do Grêmio vai ser um imenso azul. Mas depois de treinar no escuro, o Corinthians quer brilhar em qualquer lugar. Você vai ver o jogão entre Grêmio e Corinthians ao vivo amanhã, a partir das 16h. A bagagem de vexames do futebol brasileiro ficou um pouco mais pesada hoje de manhã. A seleção enfrentava a Austrália, que nunca assustou ninguém além da equipe de Tonga. Mas o Brasil de Leão parece mesmo treinado para fazer vergonha. Resultado: não deu nem para ficar em terceiro lugar na Copa das Confederações. Carlos Miguel. Vampeta arrumou no Washington. Magno Alves tentou um chute direto, Washington. Aí Lazarides. Tentou o passe, olha a chance do gol, Dida! Cabeçada do Zen. E com 2 empates, a Austrália não se classificou. São sempre jogos duros. Aí vem o Brasil com o Washington. Tentou o cruzamento, olha o toque! Magno Alves com a esquerda, por pouco não faz o primeiro gol do Brasil. Bola em profundidade para o Zen. Aí o Dida, Zen. O Dida foi sair jogando, jogou no pé do Zen. Veja aí o Carlos Miguel. Foi para a linha de fundo. Atrás. Girou o Léo. Foi para o fundo, a chance do Brasil. Defendeu o goleiro. Aí Léo faz o levantamento, olha o Brasil chegando! Magno Alves na cabeçada e a defesa. Vem a cobrança do Lazarides. Olha o chute cruzado, a bola passa na frente do gol do Brasil. Olha aí o Lazarides, faz o cruzamento, chegou o Caçapa cortando, olha o Dida. Vamos ver o Vampeta, arrumando, agora, no Magno, cruzou, a chance do Brasil. Chamou o Magno Alves para um passe curto, mas preferiu aí o levantamento, olha a chance do Brasil, defendeu o goleiro Schwarzer. Brechano entrando na seleção da Austrália, olha o Brasil chegando, Júlio Batista, o toque, a defesa do goleiro. Chipperfield, vem o cruzamento, bola pelo alto. Gol da Austrália! Olha lá o Júlio Batista. Tocou de cabeça para o Magno, a chance do empate! Foi para fora, foi para fora! Um saldo extremamente negativo, uma despedida melancólica. Esse time que foi formado há 20 dias, definitivamente não nasceu para fazer gol. A gente tenta e eles vão lá uma vez, gol. Vamos explicar o inexplicável, né? Qualquer resultado negativo, seja ele aonde for,
da maneira que foi conseguido, da maneira que foi concebido, nós sabemos que isso é desagradável em qualquer etapa. Se sente um pouco envergonhado? Acho que todo brasileiro fica envergonhado, né? A gente não vencer um jogo, ficar em quarto numa competição boa dessa. Acho que a gente tinha a meta de ficar em primeiro, mas infelizmente não chegamos. Não há como negar. A participação da seleção brasileira na Copa das Confederações foi um vexame. O Brasil venceu um jogo, perdeu dois, empatou outros dois. Deixou de fazer gols em times como a Austrália, o Japão e o Canadá. Mas de quem será a culpa? Dos jogadores? Do técnico Leão? Ou será que a culpa vem de fora para dentro do campo? Quem acertou no diagnóstico foi o Vampeta. O calendário, o modo de os dirigentes agir, nós jogadores, porque todo mundo fala muito na organização, só vê o lado dentro de campo, só vê o lado que nós jogadores temos que organizar, mas para que tudo seja organizado tem que ver também as coisas extra-campo. A americana Jennifer Capriati conquistou agora há pouco o título de Roland Garros. Ela venceu a belga Kim Clijsters por 2 sets a 1, parciais de 1-6, 6-4 e 12-10. Capriati levou para casa um cheque de mais de R$1.200.000 pela vitória no saibro francês. Este é o segundo título de Grand Slam que a americana conquista este ano. Em janeiro, Capriati foi campeã do Aberto da Austrália. A Bolsa de Apostas de Roland Garros dá a dica. Guga, que tenta o tricampeonato, é favorito na decisão do título. O repórter Marcos Uchoa tem as notícias sobre os preparativos do brasileiro para o jogo de amanhã. O Guga acabou de treinar aqui em Roland Garros. A mesma rotina, junto com o técnico Larry Passos, uma hora de bate-bola na quadra 13, se preparando para enfrentar amanhã na final o cabeça de chave número 13, o espanhol Alex Correia. Jornais franceses, ingleses, italianos e um pouco mais timidamente até os espanhóis consideram o brasileiro mais apto, com mais força e talento para ganhar aqui em Roland Garros. Os números são todos a favor dele. O retrospecto entre os dois jogadores está 4-2 para Guga. Só que as 4 vitórias do brasileiro foram exatamente as últimas e todas fáceis, sem perder um set sequer. Marcos Uchoa de Paris para o Globo Esporte. O Brasil é o país do futebol, de Pelé, Garrincha, Romário, Ronaldinho e tantos outros. Mas no coração dos brasileiros sempre sobra um espaço para aqueles que não driblam, não fazem gol e nem por isso deixam de ser craques. Tênis, um esporte que não podemos chamar de popular. Talvez você em casa jamais tenha sequer encostado numa raquete. Mas para torcer por Guga, não é necessário ser especialista em tênis. Basta ser especialista em Guga. O que é um smash? A smash eu não sei o que é, mas... Um ace. Um ace também não sei. Mas o Guga você conhece? O Guga eu conheço, todo mundo conhece, o mundo inteiro conhece o Guga, é claro. Ele é o cara, ele tem que ganhar, ele tem que ser tetra mesmo. Tem que ser ele. É tri ainda. É tri, mas será que vai do tri vai pro tetra, do tetra vai embora. O brasileiro é assim, tem a sua paixão, o futebol. E de vez em quando surgem alguns atletas de sucesso em outros esportes. Automobilismo, basquete, vôlei. E de repente passamos a admirar outras pessoas. Não que o brasileiro passe a ser apaixonado por outro esporte, não. Ele passa a se apaixonar por um atleta, um ídolo. São pessoas que se tornam maiores do que as modalidades. Não gostamos tanto de tênis assim, mas somos loucos por Guga. E sabe por quê? Porque ele é brasileiro, né? Mesmo quem não sabe o que é um smash, um ace, um backhand, sabe que é bom demais ver Guga jogando. Sabe que ele é poderoso com a raquete nas mãos. Ele é o melhor tenista do mundo. Não tem Marat Safin, não tem Ferreiro, não tem ninguém não. Aí, Guga, pô, você olha só, você é o melhor do Brasil, você vai ser tricampeão que nem o Mengão, ó. Tá no meu coração você. Você é um camarada, gente boa, finíssimo. Segue essa vida aí legal, que você tá bem. O que você tá fazendo, a seleção não faz. Quer trazer orgulho pra nós brasileiros. Parabéns, garoto, você merece. Um beijo na boca, com tudo dê certo pra você, nós estamos torcendo. Alô, Guga, traz mais um pra gente. Força, Guga. Boa tarde. Boa sorte, Guga! Globo Esporte, oferecimento SOS Computadores, os melhores cursos de informática do país.
Globo, a gente se vê por aqui. Dia 18, estreia A Padroeira.